Bom dia, Valdomiro. Bom dia. Tempinho cinza, né? Tempinho gostoso, rapaz. É, bom pra trabalhar. Bom. Ó quem tá aí também. Ah. Bom pra trabalhar, bom pra comer a feijoada, né? Bom dia, Zulu. Ah, o Zulu, você tá ficando mais gordinho agora, hein? Não. Depois daquela osso que ele engasgou, hein, bicho? Tá é, louco. Foi mal pra ele, cara. Bom dia, bom dia. Bom dia, Chico. Tudo beleza? Bem? Vamos descarregar o carro? Vamos. Você vai fechar aí, né? Vou. Termina aí. Eu ia indo lá no lixo ali. Ah, é? Ah, tá. É, mas depois eu vou. Ajuda nós só a subir as coisas só. Vamos ver se a baiana tá fora do telefone, né? Tá. Limpar o pé, né? É. Um pouquinho, né? O que dá? É. O grosso. Ah, Alexandrina! Oi! Já tá fazendo comida? Eu já tava cozinhando uma mandioca. Traçando alguma coisa já. Oi! Bom dia! Oi! Oi! Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Tudo bem? Tudo bem, a senhora? Eu tô bem, graças a Deus. E aí, Alexandrina? O que, é... que é que você vai fazer? É esse aqui, ó. Ah, é como uma. Qual é o nome disso? Isso aí é chicória. Chicória. Tem gente que chama escarola, isso escarola. Também. Escarola, então, eu sabia escarola. Escarola, chicória. É, chicória. Olha, tem muita. Daí eu com dó. E já é a segunda vez que ele dá. É o Pedro daqui de Taquari, gente. Uh-huh. Obrigado, Pedro. Ele vende? Hã? Ele vende? Não, ele passou no supermercado. Sempre ele passa no supermercado e compra as coisas pra gente. É? É. Agora, por que você chamou eu aqui, Alexandrina? Pra fazer... Não, porque eu sozinha não como isso aqui. E o Valdomiro, eu também não sei. Eu digo assim, se o Chico não estiver fazendo nada, a gente, ele disse que ia passar aqui quando fosse embora. Eu tenho muito tempo mesmo. Daí, tem tempo sobrando. Você já comeu alface refogada? Eu nunca comi alface refogada. Quer dizer, já comi quando assim, não tinha nada e eu joguei assim na sopa e tal. Não. Mas ela some. Refogado igual outra comida mesmo. Não. Igual outra não, não, nunca. Nossa, é uma delícia aí. É? É. Mas eu não tenho muita vontade de comer alface refogado porque não dá nada, né? Já. Ele some, né? Ele some, é. Ele some. Mas eu já comi. E é gostoso, sabia? Ok, qual que é a receita então desse vídeo? Então é essa daqui, ó. É com cebola e tomate. É, escarola com cebola e tomate. E tomate. Se você quiser, não achar pouca escarola, a gente pode fazer um caldinho de mandioca e comer junto com a escarola. É, pode ou ser. Ou então, bom, se né? você achar fácil. A gente pode fazer, matar a galinha e fazer o que? Não, tá doido, não. Galinha não. E não. Não, tá bom só a escarola. Tá bom só a escarola? Não, com o Chico, ó, faz um mês que eu tô pra ir pra roça e não daqui tô conseguindo. Daqui você vai pra roça? Vou. Ah, é? Daqui eu vou pra roça. Não sabia. Faz um mês que eu tô longe de casa, só viajando. Sério? Vai pra Minas, vai pra Alexandrina, vai pra Alexandrina, vai pra Minas. É, então vamos pôr elas aqui. E essa receita, onde você aprendeu, Alexandrina? A minha patroa, a dona Vera, que fazia muito isso aqui. Mas eu não sou muito fã desse assim, mundo. Você não é, né? Mas não. Eu vou te falar, essa é uma das minhas comidas prediletas. Sério? É. Ah. Porque ela é boa pro fígado. Ah. Boa pra digestão. Sei. É uma verdura amarga, né? Ah, é. E facinha de fazer. É rapidinho. Não vai nenhum tempero assim. É tomate, cebola.
Sal e... Sal. E azeite. E azeite. Mas então, ontem no telefone você me falou uma coisa que eu lembrei que a gente pode fazer uma salada disso também, né? Também pode fazer uma salada disso aqui, só com uma cebola. Só que a salada, ela gostava de deixar no, assim, de molho um pouco. Com a cebola, tudo picadinho, bem fininha. Pra tirar o ardidinho da cebola, pra tirar né? E o amargo dela sai mais. Ah, tá. É, se deixar. Ah, mas mais. Deixava cortado de molho, cortado então. Cortado de molho, é. Ah, é. Tá certo. Mas então, eu gosto da salada também, aqueles branquinhos que tem lá dentro. É, esses branquinhos também, ó. É, a parte mais branca é melhor na salada. É, melhor. Mas ela, não, ela gostava com tudo aqui. Mas por que você não gosta de coisa amarga, Alexandrina? Eu não. Mas então não vou dar pra você um doce de giló que eu trouxe. Ah, então, não, mas o doce de giló eu quero porque eu quero experimentar. Ah. Se for bom, eu como. Tá bom. Se não for, eu dou pra dormir. Amargo. Vamos comer o doce de giló. Não tem coisa de amargo, não. Amargo. Eu adoro amargo, Alexandrina. É? É. Ah, não. Tem gente que come jurubeba também. Jurubeba, é. Ave Maria. Eu adoro coisa amarga. Beleza. Chá de boldo, então? Não. Devia vender chá de boldo nos bares. Eu tomo, assim, coisa amarga. Mas erva que buca. Eu já ponho na boca, já engulo, porque eu não... Ah, essas folhinhas clarinhas que são boas pra fazer salada. É, gente. Pra fazer salada. Ó. Porque elas são mais terrinhas. Aham. Olha, vai dar bastante. Mas isso aí. Mas pra eu comprar, eu não compro. Pra você comprar, você não compra. Eu não. O Valdomiro também não gosta? Eu acho que ele gosta. Gosta. É. Mas eu não, eu não compro. Mas você tem que agradar o marido, Alexandrina. Que tanto não. Tem que sim. Ah, eu vou comprar um negócio que eu não gosto só pra agradar o marido? Tá? Ué, mas aí mas você não precisa comer, ninguém te obriga a comer. Se fosse um elefante dentro da sala pra agradar ele, era diferente, que ia te atrapalhar. Mas isso aqui eu vou comprar só porque ele gosta. Sabe por quê? Porque vai melhorar a saúde dele. Ah, é? Isso aí é muito bom, é. Isso aí melhora a digestão. Ah, tá. Sabe assim, sabe aquela gordurinha no fígado que algumas pessoas... A gordurinha é forte de tanto fumar. Sabe aquela gordurinha no fígado? Sei. Aqui isso aí ajuda a limpar. Sério? É. Ah, então serve pra mim? É, que você acha que é ruim isso aí, daí Aham. você não quer nem saber, mas é remédio isso. Ah, não sabia. Então, então eu vou começar a comer pra cuidar do meu filho. Faz que nem criança, come um pouquinho, só pra agradar a mamãe. Então, ó, se eu como, tudo eu como assim, o meu fígado, eu agrado ele muito bem. Como? Mas tem dia... Sei. Explica como você agrada o seu fígado. Mas tem dia que tem uma gordurinha de porco. É. Aí eu lembro, eu falei, mas eu posso comer? Ah, vou comer, minha mãe não tá vendo? Nem como médicos... é que você sabe que a sua mãe não tá vendo, Alexandre? Vai que ela tá aí, ó, tomando conta de você, viu? É, não, sei não, não. Mas eu digo, depois eu tomo chá de canela de velho, tá com o chá pra dentro. Mas essa é uma das coisas que você pode colocar na sua comida. Ah, tá, assim. Isso aqui, né? É, sabe assim, quando você vai fazer um cozido, mano? Uh-huh. Você coloca umas folhas disso, aí você nem sente. É verdade. Aí fica pouquinho. É verdade, eu vou obedecer ao Chico Abelha, porque... Não, mas é bom, o Chico Abelha é sábio. O Chico Abelha é inteligente. Que é um cara inteligente. Alexandrina, eu quero o seu bem. É, tá bom. Porque a gente tem uma parceria. Tá bom. Se um sair da parceria, acabou. Aí acabou, né? Mas que você fala assim, ai, não quero mais trabalhar, tô com preguiça. Eu tô com preguiça. Minha saúde não tá boa. Não. Minha saúde tá ótima. Graças a Deus, continue assim. Graças a Deus, olha, se não tem diabetes, não tem colesterol alto. Só tem uma gordurinha no fígado que eu nem vejo essa gordurinha. Você não vê, né? Você fecha os olhos pra ela. Se é que ela tá bem escondida. É. Os médicos avisam que é pra você ir já tomando cuidado. Tomando né? cuidado, mas eu tô tomando canela de velha. E o exercício você tá fazendo, Alexandrina? Só quando eu desço lá pra baixo pra pôr comida pra pé. Bom, já é alguma coisa, né? Exercício não... Ai, eu não. É sério, Alexandrina? Eu sei, mas você é tem que eu... sair passeando aí. Eu não tenho tempo. Como que não tem tempo? Quando eu tenho tempo. Outro dia eu fui pra receita, missa. Fazer receita você tem tempo, outro né? Outro dia eu fui pra missa. É. Aí a missa já é uma subidinha boa, já né? Já é uma subidinha, mas quem disse que eu fui andar? O quê? Não, Alexandre, eu não acredito que você pegou e pediu pro Valdomiro levar o sol. Ai, era de noite. Ah, é perigosíssima a noite aí aqui, eu disse né? assim, não, Valdomiro, eu não vou subir esse morro.
Vai descer andando. Vamos que cara ver. Que ele fez quando você falou isso? Eu não admirei, eu tomo ali. Ele disse assim, então vamos. Então vamos. E ele assiste a missa com você, não? Assiste. É? Assiste. Até rezou junto. Ah, tá, então você tem que fazer chicória pra ele, Alessandrinho, tá vendo? Hoje eu vou fazer, porque tem aqui. É. Não, eu vou começar a trazer chicória pra você agora. Tá bom, tá bom. Você tem que ser boazinha com ele, Alessandrina. É. Ele te trata. Olha, eu sei que o Valdomiro te trata bem. Ele trata, né? Mas ele. É. Ele trata muito bem, mas é que eu tô feliz. Você tem que dar em troca pra ele também. Eu dou uma porrada. Alexandrina. Acho que eu vou ter que cortar isso aí, viu? Porque o povo acredita. Que não, não acredita, não, gente. Eu tô brincando. Imagina se eu vou bater no Valdomiro. É perigoso, né? Ele revidar. Pois é, Deus que me livre. Não, não bate não. Tô brincando. Nossa, Alexandrina, um batalhão que vai comer isso, né? Eu vou ter que levar pra casa. Mas isso aqui, ela murcha muito. Eu sei, mas mesmo assim. Não, aqui só é pra... Não, eu vou fazer tudo que é pra não perder. Porque, ó, eu não gosto, mas eu... Mas suas não. Galinhas vão gostar, elas não estão com gordura também, não fica? Elas estão com gordura na banha. Elas não estão com gordura. Elas estão com gordura no corpo inteiro, elas né? Elas estão com gordura no corpo inteiro. Você podia dar pra elas também, dar um pouquinho. Eu já dei hoje de manhã alface pra elas. Mas essa aí, vê se elas não comem mais essa, você vai ver. Elas comem, se der isso aqui, nossa senhora. Isso aí é um ouro pra elas. Isso aqui é um ouro pra elas. Ela come. Alexandrina, você tem uma paciência pra lavar isso, hein? Eu tenho. Eu botava tudo dentro da bacia? Não, porque sabe por quê? Porque às vezes tem uma lagartinha no meio. É proteína. Ai, credo. Não. No ruim é ter aranha. Eu já vi aranha. Ah. Aranha já vi. Aqui? Teve gente que já achou cobra, sabia? Dentro aqui? Cobra, é. Nossa, por isso que eu lavo assim, uma por uma. Alface, ó. Pra eu comer ele, eu tenho que lavar assim, uma por uma. Não vou pegar, imagina. Tem gente que lava e ainda coloca de molho no vinagre. No vinagre. Ou na água sanitária. No qualquer um dos dois. Na água sanitária, não tem coragem de pôr, não. Que... Não, mas você bota duas gotas aí só. Ai, mas água sanitária. É, eu também não gosto, eu prefiro vinagre. Não, hoje eu ponho na coisa, no vinagre. Ó, cuidado com esse edifício que você tá fazendo de acelga aí. Porque pode cair. Pode cair, né? É, daí você tem que lavar tudo de novo. Porque senão... O Chico não vai aguentar ficar filmando aqui. É, na real não vai cair não, ó. Se ela cair, ela vai cair pro lado de cá, ó. Agora ela sim, tá é. Querendo cair. Então, Chico, mas eu não... Jamais eu vou pôr água sanitária, não comigo, já tô com medo. Já tô com medo até de morrer, né? Não, mas é assim, tipo, uma gota por litro, sabe? É muito tá. Pouquinho. Aham. Ela vai comer uma escarola hoje? Ô, Valdomiro, eu tava falando pra Alexandrina se você gostava de comer isso aí, ela falou que sim. Eu adoro. Então, eu falei que ela tem que fazer mais pra você. É muito bom, coisa magra. Porque faz bem pra saúde faz isso. Bem, e nossa. É? É. Você gosta disso aqui? Você acha que puxada de bola que faz mal bem pra saúde, não é assim não, né? Cala a boca que o Chico tá filmando. Não, a puxada de bola pode ser boa também. Mas isso aí é diferente. Tá, né? Tá filmando daí? Tô filmando. Não, o Chico tá filmado aí onde você tá. Não, Alexandre Nando. Se eu quiser que ele saia, eu peço pra ele. Mas tá vendo? Ele é educado. Você não precisa agir meu nome, tá bom? É um menino educado. Ai, Chico. Aqui, Chico. Ai. Aqui, não vira a câmera pro Valdomiro, que a rainha sou eu, né? É isso que você quer dizer. É isso, é. Não vi. É bem isso, né? Não vira, não viu o Valdomiro agora, não. Olha! Cara, esse aqui é bom. Não é bom isso aí, Valdomiro? Nossa, é muito bom. Isso é bom demais. Puro com arroz. É isso, puro com arroz é bom. Nossa, é exato. Alexandrina. Não, eu isso. Não gosto muito, mas assim, na sopa e na coisa de mandioca, eu gosto. No caldinho de mandioca, eu como. Mas pra eu comprar isso aqui, pra eu comer, eu não como. Então, Valdomiro, eu falei que eu vou começar a trazer isso aqui. Trazer sabe por quê? Até pra ela é bom, ela falou que tá com gordura no fígado. Pois é. Isso aí é bom. Diz o médico que eu tô com gordura no fígado. É, mas você não acredita em médico, né? Acredita ou não acredita, Virginia? Ah, nem tanto. Nem tanto. É.
Você chama como isso aí, Valdomiro? É escarola ou chicória? Eu chamo isso aí de chicória, é outro chicória. Chama de escarola. É, tem os dois nomes, né? Olha. Minha mãe plantava muito isso aí na roça, não é? Na roça era. E aqui. Comi isso aí direto. Isso é legal plantar porque ele não é fraquinho igual alface, né? Ele aguenta mais chuva. Ele aguenta. É, é a coisa mais dura, né? É. Ele aguenta. A minha mãe, sabe que a mãe fazia isso aí, Chico? Ah. Ela cortava isso aí bem fininho, aí fazia aquele angu e colocava no angu pra nós comer. Sim. Muito angu bom, de né? Milho? É. Nossa. Angu de milho. Como é que bem você molinho. É. Ah, bem molinho, né? É. Você vai fazer refogado com tomate e cebola e depois a gente mistura no caldinho, se quiser? É, pode ser. Mas você vai fazer caldinho? Ah, eu faço. Já cozinha a mandioca, se você quiser, eu faço. Na Bahia, a gente plantava muito alface. Daí eu fazia assim, alface. Você refogava alface na Bahia? É, refogava. Você aprendeu com alguém ou inventou da sua cabeça? Não, eu inventei da minha cabeça. É, porque eu nunca vi ninguém alface. Refogar alface, é. Mas, nossa, mas você já comeu? Eu já comi, não é ruim, né? Assim, quando a comida tá muito quente, você coloca umas folhas de alface, ela murcha, né? O alface refogado. Desse jeito aí mesmo? Aham, desse jeito aqui mesmo. Então um dia nós vamos fazer. É. Alface refogado da Alexandria. É uma delícia. Eu acho que vai bombar mais do que chicória, viu? Eu acho. Porque não é amargo. Não, mas tem gente que gosta muito disso aqui. Tem bastante gente que eu conheço gosta, Alexandrina. Eu gosto. Então, aí. Aqui já... A maioria já gosta. É. Olha a manteiga. Ah, eu trouxe manteiga pra você, Alexandrina. Oi, que beleza, obrigado. É olha. Que passei ali no lugar que eu comprei tomate, tinha manteiga. Aí eu lembrei, falei assim, puxa vida, preciso cuidar da saúde da Alexandrina, já que ela não cuida, alguém tem que cuidar, né? Alguém tem que cuidar. É. Obrigado, Chico. Olha, gente. De nada. Olha, gente. Você disse que o Chico não cuida dele, aí trouxe manteiga. Isso aqui é muito bom, essa manteiga. Eu não só escravizo, eu trato bem também. É, também trata bem. Ai. Ai, ai. Esta manteiga. Lá na Bahia, eu estava falando hoje, pensando naqueles requeijão da Bahia, cara. Putz, a gente tinha que fazer um dia, né, aquele requeijão. Quanto de leite precisa? Nossa, para fazer esse da Bahia, igual o da Bahia, filho. Uns 10 litros, sim. Uns 10 litros. Eu arrumo. Você arruma? Claro, filha. Por que eu não arrumo? Não, vamos para a Bahia primeiro para você... Sim. Lá a gente vai comer muito requeijão. Da vez que eu fui, eu não posso fazer que nem eu fiz da outra vez, né? Comeu demais, né? Eu comi assim, eu cheguei na feira, parece que tava esganada, assim. Comi milho assado. Ó, o negócio foi assim, eu comi milho assado, quente. Depois comi aquele requeijão. O requeijão tem uma gordura que a gente tá comendo, a gordura tá descendo pelos beiços. Depois tomar uma cervejinha pra rebater. Não, depois eu tomei água de coco. Sei. Aí acho que a água de coco fez uma lavagem, ah, né? Ah, sim, a água de coco foi o pior aí o que você tomou, pior. Né? Claro. Alexandrina. Eu acho que foi, né? Porque assim... A mistura, né? O calor. É. A quantidade. A quantidade. Muito milho que eu comi, depois comi um pedação de requeijão. E foi isso que fez mal. Mas também, na hora, demorou pouco, já tava fazendo uma lavagem na minha barriga. Que ótimo. Que ótimo. Eu nem... Não, mas depois você ficou novinha, não ficou? Não, eu fiquei... Ficou mais esbelta até, né? Fiquei sem força até pra andar. É? Não desmaiou, contar não. Que se eu não acho um banheiro na rua, lá na casa da amiga... Ia ser na rua mesmo. Nossa senhora, eu não tinha aguentado já chegar em casa. Eu ia dar vexame mesmo. Alexandrina, você se comporta não, nessa viagem que nós vamos fazer. Não, hein? Mas isso aí agora eu não vou fazer por mais. Por favor. Mesmo, eu já sei o que é que me fez mal. Não vou fazer de novo. Sabe, eu sei o que te fez mal. Foi tua ganância. A ganância. Esganada também. De comer, sabe? Isso que fez mal. É. Nenhuma comida é ruim se você come a quantidade é, certa. É, mas eu comi assim. Mas é, olha, menino, o milho é muito bom. Aqueles aço assim na hora, quentinho. Olha, você vai ver, Chico, a feira de Nova Feira. Eu vou ver e vou filmar. Tá perto. Tá por pouco. Tá por pouco essa feira.
Agora vai, agora vai. Agora vai. Ai, ai, meu Deus do céu. E aí, você já comeu as tripas do porco, Alexandre? Eu comi uma ontem de noite. Que jeito você comeu? Eu fritei no óleo. Assim. Ah, esse fígado deve estar batendo palma pra você, né? Não, aí que depois eu molhei a farinha com água fria. Fiz uma farofa com água fria. Enquanto Você filmou isso? Não. Não, né? Não, eu vou fazer agora. Eu vou fazer agora, meio-dia, eu vou comer. E vou fazer assim, na água fria, farinha molhada com água fria. Ai, que delícia essa tripa. É rápido, né? Isso? É a tripa? É. Nossa, é rápido. Pode até assar. Podia filmar, então. Então você filma. Nossa, da hora. Ah, que saudade. Não. Como é que você não... chama? É farofa d'água? Você chama? Farofa d'água. É? Você dá esse é nome? É comida de pinto. Ah, pra dar pro pintinho? É, que dá pro pintinho. Mas a gente come na Bahia, a gente come isso aí. É uma com carne assada. Aí pra experimentar, ver se tava bom antes de dar pintinho, você experimentava. Aí experimentava. Mas você sabe que é um negócio assim? É que a farinha não é aquela. Não é igual a farinha da Bahia, sabe? Não foi essa que eu te dei? Aquela que você me deu já acabou faz tempo. Ah, é? Nossa senhora. Aquela dali, filho, foi vapo. Aqui, ó. Já tá tudo aqui, agora só falta o sal e a panela. Vamos lá. Sal? Sal com alho. Sal com alho, é. E o azeite. O azeite. Nossa, olha, fogo aí tá bom. Ok. Quer azeite. Fazer? Azeite. Não precisa muito azeite. Nossa, você tá economizando, viu, Alexandre? Não, não precisa muito não. Porque senão vai ficar com muito óleo. Eu vou cuidar, tô cuidando do meu filho. É, parece que tá tirando uma comigo, viu, Alexandre? Eu tô cuidando do meu filho. O sal também não precisa muito. Beleza. Eu acho que eu vou até tirar metade, filho. Tá bom. Pode salgar. Depois tem que cuidar do filho do Chico também. Meu, pode deixar que eu cuido. Eu não vou deixar na sua mão o meu fígado, não. De jeito nenhum. Ai, ai. Deixar o seu fígado na sua mão, ah, na minha mão, vai estar assim, igual a galinha, coberto de gordura. Coberto de gordura. É igual a galinha, Chico, coberto de banho. A cebola. Cebola já? Pera aí. É, cebola. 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 Ô Alexandre, nessas tripas aí que você tá falando, você lá na Bahia, você fritava na banha ou no óleo? Na banha de porco. É? É. Por quê? Porque tinha banha de porco. Eu vou fritar hoje com isso aqui, ó, com o redenho. Você frita o redenho e põe a tripa dentro. Ah, porque o redenho já tem gordura, né? O redenho já é a gordura do porco. Ah. É. Ai, tem gente que gosta, ó, é antigo, tem gente que gosta, né? É uma coisa que... Mas tem gente que tem nojo, como é que pode? É, se eu falar pra você que eu não tenho, eu tô mentindo. Sério? Eu experimento de atrevido, mas... É? Porque eu gosto de saber o gosto das coisas, mas... Nossa, mas isso aqui é muito gostoso. Mas se ela ficar fritinha, crocante... Ela fica, fica. Aí acho que eu como. Fica. Você tem que já pôr ela num óleo bem... Bem quente. Quando põe ela no óleo quente, ela vai encolhendo. Ah, ela... E ela fica bem crocante. É, ela fica. Ela se mexe lá dentro, né? Lá nas meninas, lá quando eu... Sempre eu tive isso lá em casa. Na Bahia? Na Bahia, nossa, mas do céu, eu não perdia nada de tripa. Aí que de manhã eu fazia essa farofa molhada e assava a tripa até no espeto mesmo e dava para as meninas comer. Ah, até no espeto, né? Até no espeto. Eu já vi alguém jogar na brasa mesmo. Mas eu não jogo, eu sempre ponho no espeto porque quando joga na brasa... Ela encolhe e some, né? Aí às vezes nem desaparece, dá pra pegar. Né? É. Nem dá pra pegar. E lá na Bahia, quase todo mundo que você chega assim, tem um espetinho de um pau assim com carne. Um fumeiro. É. Agora pode não ter muita, porque agora tá um lugar chique, já todo mundo já tem. A última vez que eu fui, na casa do pessoal já tinha geladeira.
A última vez que eu fui já tinha geladeira. A última vez que eu fui já tinha geladeira. E quando eu morava lá, ninguém tinha ninguém geladeira. Tinha geladeira. Ninguém só tinha... Dona Sinhá. Só a Dona Sinhá, mas a Dona Sinhá já nasceu rica, né? É. Mas lá em Salgadalha, na roça, ninguém tinha. Uhum. Quando é agora que eu fui, a última vez, todo mundo já tinha geladeira. Eu digo, só foi eu ir embora de Salgada, então, as coisas melhoraram. Todo mundo enricou lá, né? Agora tá bom, depois. Agora um cheirinho tomate. Bom. Tomate. Tomate. Olha. Você fazia assim pra patroa também? Eu fazia. Ela gostava com tomate. Aham, ela gostava com tomate. Ô, Valdomiro, a Alessandrina quer saber de onde veio essa lenha, ela disse que é muito boa. Nossa, essa lenha foi de lá do coisa, não foi do pai do Rafa, do... Quando você foi lá? Foi do sobrinho do seu... Do pai do Rafa. É que ela tá seca, né? Essa sobrinho daqui. Do pai do Rafa. É que no dia que eu fui colher essa lenha lá, né? Tava sol. Tá, mas se ela tiver verde, não ia adiantar nada. Ela tava seca já, né? É, tava seca, é. Eucalipto? É eucalipto. Eu vou lá buscar. Essa semana eu acho que eu vou lá buscar mais uma carrada. Eu vou ver se eu acho o machado hoje, Valdemiro. Eu vou comprar. O machado? É, o machado. Você quer o machado pra quebrar o gelo ou como é que é o negócio? O machado quebra gelo? Quebra, não tem a música? Não sabia, não. Não conheço. Nem eu. Canta pra nós, Valdomira. Quero um machado pra quebrar o G-O-O. É mais ou assim. Ô, Chico, olha, você tá filmando, Chico? Fico pensando tudo um pouquinho, Chico. Eu tô filmando, vai. Então vamos, porque esse Valdomira é pancada, gente. Por isso que você escolheu ele, né? Não é. Uma pessoa normal não ia aguentar você, não. O nome da banda, se eu não me engano, chama Castelo de Mármore. Ei. Castelo de Mármore? É. Ei, se não fosse normal, não ia aguentar eu? Não. Se fosse normal? Não, gente normal é muito sem graça, né? Como é que você ia dar risada? E o Valdomiro deixa você pegar no pé e fica quietinho lá. Onde? Ah, ela fala as docuras, fala que vai dar porrada em você, fala aí isso. Você fica... Fala mal daqui, você nem aí. Não dá nada, só levar a valentia aí, não tem nada a ver. Aí, ó, isso aí é pra dar ibope. É pra dar ibope. É pra dar porrada, achando, pra dar ibope. Tu não vai se achando que é pra dar ibope, não, porque pode uma hora o pau te achar. Aí, ó. Você começou já que é da porrada. Olha, deixa eu coisa aqui, eu vou pôr devagarzinho. Ó. Alexandre, eu nunca vi ninguém agradar uma escarola tanto igual você, viu? Não, eu quero... Eu boto fogo nesse negócio, boto a tampa e deixo aí. Não, eu gosto de ficar mexendo. Você gosta de ficar botando sua energia na comida, é... né? É, por igual. É pra... Nossa, mas aqui tem escarola demais. Eu falei que tinha, você falou, né, né, né. Não, eu pensei que ela ia sumir. Imagina. Você, aí você leva pra vocês. Claro, é isso que eu falei, eu vou ter que levar. O quê? Eu vou pôr o outro, você quer comer assim? Eu como ela assim. Você quer? Assim, assada. Ah, não. É não? Salada? Não, é, não. Então, o Valdomiro gosta ela de salada. Você quer que guarde aqui pra você? Guarda, pode guardar assim, eu como assim. O Valdomiro gosta de salada, é. Põe então, limão aí, um temperinho qualquer e ó. Então, guarda lá, por favor. Deixa eu ver. Guardando uma sacolinha dentro da geladeira. Agora eu vou ver. Não, vou aqui. Fazer agora na hora, moço. Ah, já vai fazer? Não, mas agora. Olha aqui, Chico, ó. Tá vendo, Chico, aqui? Você murcha mais ela ou tá bom assim? Não, tá bom assim. Deixa eu. Eu quero pôr o tomate em cima aqui. Ah, pra aparecer? É. Isso, ó. Tá bonitinho. Alessandrina, eu já comeria, porque eu já. Barriga de magro esvazia logo. Isso. Mas deixa eu ver o gosto. Se precisa de mais sal. Acho que não. Não, vou fazer que nem o Valdomiro não, viu? Né? Ai, não gente, falei olha o tanto que ela vai experimentar. Não lá, falei lá. Que ia chover? Tá aí, chovendo já? Já. É. Aqui, ó, gente, ó. E você, por que você tá falando isso, sabe, Sandrina? Só porque o Chico falou que tá um pouquinho salgado meu pé de frango que eu fiz. Você já tá criticando, né? Não. Você sabe o que é mais importante? É que ele bombou. Tá, você tá, ó. Bom do cotovelo. Não, Kiko. Bombou, o tempero bombou, tá muito bom. Tá bom, bombou. Tudo tá. Bomba. Sim. Alexandrina abre a boca, bomba. O Valdomiro pega no fogão, bomba. Bomba. Tudo bomba. Não, tá uma delícia. Não, mas tá indo bem, tá pegando, tá? Tá. O pessoal tá.
Você tá curtindo pra caramba, não tá? Tá. Todos não, os eu vídeos, como. Tá. Você faz sacrifício, Alexandrina? Não, eu... Não precisa fazer sacrifício. Tá gostoso. Tá muito gostoso. É. Faça na sua casa? Uhum. Agora eu vou fazer... O que você vai fazer, Alexandrina? Não, agora eu vou tirar daqui. Por que você vai tirar daí? Deixa aí. Não, porque vai secar. Como secar? Bota a tampa. É, eu vou fazer o caldinho agora. Você quer caldinho? Eu como sem nada, Alexandrina. Você come sem nada? Eu prefiro que você... É, eu como com mandioca. Ah, é? Eu prefiro que você faça a tripa pra nós ver como é. Ah, então tá bom. Oh, yeah. A tripa eu acho mais legal. Pera aí, que eu vou fazer a tripa. Pega a tampa lá, Valdomiro, por favor. Tampa que eu vou pegar a tripa. A tampa da charola? A tampa da... É essa daí. Tampa da panela da escarola. Tripa. Tripa. E você, Valdomiro, você comeu a tripa ou não? Comi. Gostoso? Noite. Eu comi um pedacinho, sim. Mas você gosta de tripa? Eu gosto. Ela assada é melhor. É. Ah? Assada é melhor? Se colocar no fogo, na brasa, assim. Ah, não. Mas é que ela, Valdomiro, nessas brasas aqui, ela assa. Ah, então vamos fazer dos dois jeitos? Vai. O Valdomiro faz assada na brasa e você faz frita. Eu vou fazer a minha frita. O Alexandre, o Valdomiro não lavou a tampa da panela da escarola, eu vi. Mas estava lavada. Ah, é? Estava lavada. Tava na escoadeira? O Chico querendo queimar meu filme. Você não tá com trem comigo, hein? O que é isso? É óleo ou banha? É banha. Ah, você vai estar na banha. Na banha. Boazinha ela. É, já tá legal. Na banha. Não, porque depois que ele pôs a tampa lá, que eu falei, ele não lavou, gente. A Alexandrina lava tudo. É, mas é que eu lavei hoje de manhã. Já. Mas será que não passou nenhum bichinho lá? Não, aquilo... Que chico. Deixa eu guardar isso aqui. É, outro dia tinha um bichão no forno. O povo já critica. Você ainda vai e bota pilha? Agora, cá pra nós, Chico. Eu coloquei a colher. Colocou. Na boca. Eu não sei, Valdomiro, colocou. Porque eu tava só filmando. Porque não. Você perguntou pro Paulinho, o Paulinho pegou e falou assim, não, ele lavou. É, colocou. O Paulinho falou que... Mas colocou. No vídeo tá mostrando que ele colocou. Mas é que no vídeo corta, Alexandre, né? Entendeu? Eu não sei, eu não presto atenção quando vídeo, eu tô filmando. Não, mas no vídeo apareceu. Olha, se eu sou... Eu não gosto disso. E se eu... Eu sendo uma patroa, eu fosse uma empregada. Ah, você viu essa empregada fazendo isso? Eu. Rua. Eu mandava. Porque eu não faço isso em lugar nenhum. Só que a dentadura dentro do prato. É, Bom, ainda bem que era o prato dela, não era travessa de comida, né? Menos mal, né? Menos mal, A família aqui vai vir com um acidente. Acidente? Acidente. Acidente falasse, o que que é acidente, não? Incidente. Não será um incidente? É, pode ser também. Fica de boa, Valdomiro. Olha a tripa, olha a tripa. A tripa, a tripa. A tripa tá descendo, gente. Aqui a tripa. Aqui, Chica. Ela tá muito Tem grande. Que dar algum trato na tripa, não? Não, não precisa. Ô, Alexandre, eu já vi umas que fica dura. É, mas essa daqui não vai ficar por causa do tempo. Ah, tem que ficar mais tempo, é, né? É, tem que ficar, assim, por causa do tempo, assim, tá chuvoso, sabe? Tem que estar calor. Fica sempre úmida. Ela fica assim, úmida. Tá. Mas ela tá uma delícia mesmo assim. Ô, Alexandre, eu já vi gente assoprar dentro da tripa, aí ela fica... Ela fica cheia. Que nem uma bexiga, né? Assim. Você não gosta de fazer assim? Não, eu não. E eu tava sem tempo, porque tinha muita coisa pra mim fazer. Tinha muito homem azucrinando aqui na sua casa, né? Nossa. Fala a verdade. É, e muita coisa pra mim fazer. Sabe, assim? Vocês vão comer? Também? Não, eu vou experimentar, Alexandrina. Eu vou comer um pedacinho desse negócio. Você quer, Valdomiro? Eu quero. Ah, o Valdomiro, tira um pro Valdomiro fazer na brasa, eu quero ver como é. É, aqui, Valdomiro, mas você tem espetinho? Eu tenho que puxar fora, assim pra cá. Ah, tá. Puxar o quê? Puxar a brasa pra fora. Ah, tem que puxar pra fora. É. Não pode jogar lá dentro, não. Não. Ela vai queimar. Não, porque senão ela vai queimar. Então depois que ela fizer, você faz a sua? Claro. Você faz com o espetinho também, Valdomiro? Não, joga ela lá. Joga ela lá. Tira com o garfo. Vamos fazer do jeito dele, Alexandre. Ai, não quero mais dar palpite na receita dos outros, não. Ela se enrola todinha. Tá aqui, ó. Aqui ninguém pode ficar dando palpite na receita do outro, não. Só pode criticar se for criar na Criticar vida. Pode, dar palpite não. Tem que ser no óleo bem quente. É, tem que ser no óleo bem quente.
banha, né? Como é, olha, que a Alessandrina tá de bom humor, hoje ela usou banha. Quando ela começar? Mas já tá quente pra caramba. Será? Oxi. Deixa eu ver. Ai, olha, ela já vai estourar porque ela tá com sal. Ela estoura? É porque ela tá com sal. Ah, você bota sal? Não, na tripa já tem sal. Sim, você bota sal na tripa. Tempero com sal. A tripa de porco, quando é essa grossa, tem umas que fica aquele sebo. A gente comia que ficava aquele sebo grudado na língua. Dá risada. Ai, meu Deus, olha pensar sebo na língua. Na língua. Mas olha, tudo que enche a barriga, meu Deus, é uma delícia. Tudo que enche a barriga tá bem-vindo, né? Tá bem-vindo. Você já pensou jogar isso aqui fora, gente? Não. Tá um pecado. Lá na Bahia, aqui não. Mas na Bahia o povo não perde nem a das galinhas. Nem tripa da galinha? Não. Você precisava de ver a da galinha que eu matei a semana passada. Você usou? Eu só não limpei porque eu tava com muita coisa pra fazer. Eu tava com essa daqui pra limpar, um monte de homem pra fazer comida e o Murilo pelo meio. Eu pensei que os homens estavam te ajudando. Eles ajudam, mas são lentos, fica conversando, sabe? São lentos. Não, eu quero que faça logo. E era muita coisa pra fazer. Aí eu não cuidei da galinha. Mas da galinha. É mais difícil limpar de galinha, porque ela é fininha, né? É. Mas a da galinha, você já corta assim. Nossa, ah, você abre a tripa? É, abre ela. Ah, é, tá. Porque não dá pra virar, né? Não dá pra virar, daí você abre ela. Nossa, mas do céu, ninguém perde na Bahia aquela tripa da galinha. Nossa! Eu acho que ninguém perdia, viu, Alessandrina? É, porque ninguém perdia. Hoje em dia, não sei não. É, mas a Alessandrina não perde. Olha aqui. Opa! Olha, tá, isso ficando aqui interessante, é um prato delicioso, menino. Isso está ficando interessante. Muito interessante. Agora eu vou lá. Você quer colocado mais, quero... tá, diminuiu pra caramba. Não, mas você vai fazer, vai a sua? Agora? Faz a sua, Valdomiro. Ou você tá fazendo o arroz lá, vai atrapalhar. Eu vou fazer o arroz. É, então faz o arroz. Eu vou fazer aí. Hã? Ah, deixa ele fazer o arroz aqui então. É, depois na última horária. Na última horária, né? Na última hora. Aí ele joga ela na brasa pra você ver. Tá bom, beleza. Já tá boa, ó. Você não vai apagar tudo. Nós vamos almoçar agora? Daqui a pouco. Ah, eu quero comer agora. Então, aí o Chico já quer comer agora. A mandioca já tá pronta. Então, mas eu experimento. Hã? Eu experimento. Eu filmo você experimentando. Você? É. Eu vou dormir, você não tá liberado, não? Peraí que eu Ele tá fazendo o arroz. Eu, tá certo. Nunca mais. Prepara eu... o seu arroz e depois filma eu, Valdomiro. Ah, a Alexandrina fica com a cama pra cima e pra baixo. A cama. Olha, eu vou pôr uma aqui. Pra ela olha pra um lado e filma pro outro. Aqui, ó. Ela faz assim. É, ela assim que ela faz mesmo. Gente, olha. É, isso mesmo. Olha a tripinha. Bom, mostra aí a tripinha. Olha, isso aqui é a tripinha de porco. Gente, olha. Isso aqui não se perde. Isso aqui, ó. Tu vai comer? Ó. Eu como. Olha essa outra aí dentro, né? Não, a gente não vai espetar? Não, essa é a sua que você vai colocar. É, eu pego outro, porque isso aí não vai dar pra nada, não, é? Foi? Não, eu vou comer um pedaço desse, Valdomiro. Pode deixar que eu não vou competir com você. Acabou de fomear, né? Uhum. Não, é que eu vou comer uma mesmo. Eu vou lá molhar. Molhar. Ah, vai fazer a farinha, vamos lá ver. Vou buscar a farinha. Vai. Põe um salzinho. Ah, põe um salzinho. Uhum. Ó, um salzinho. Luciano, de mim podia as farinhas dela. Nossa, mãe do céu. Agora, pros pintos não botava sal, né? Não. Mas peraí, eu sim. Agora é que você faz isso, ó. Água. Uhum. Mistura um pouco. Aí. Vamos ver se já fez a farofinha. Como se chamava? Farinha de pinto? Como é que é? É, comida de pinto. Comida de pinto. Uhum. Quando não é com uma... Quando é com a farinha de verdade, é melhor, sabe? Claro. Porque essa tudo daqui... de verdade é melhor. Agora aqui você vem com a gordurinha. Joga em cima. Você quer comer um pouquinho? Não, eu vou experimentar na hora que eu estiver experimentando. Não, porque daí eu vou tirar um pouquinho pra você. Aqui, ó. Nossa Senhora. É, eu podia experimentar essa e depois experimentar o... Olha aqui uma gordurinha. Aqui eu tô cuidando do meu fígado. É, com banha de porco não é mal, não. Mas olha, aqui cuida-se do fígado.
Ana. Fígado, cuide-se. Cuide-se. Cuide-se, porque a Alexandrina vai mandar bomba. Isso aí era do jeito que você comia do na jeito Bahia. Que comia na Bahia e eu dava pras crianças, assim, que elas adoravam. Ó. Vai até sentar, né? Vai até sentar. Foi pó. Ó. Tá, é, eu escutei um crocante aí. Uhum. Tem um pedaço crocante. Tem. Você viu? Isso aqui é mais saudável do que um pedaço de pão. Mas é mesmo. Até acredito que seja. Eu vou lá buscar então um pratinho pra eu comer, uma colher. Daí você tira do seu aí. Vai lá, senão eu vou comer tudo. Eu tenho 60 anos, fiz 60 anos. E hoje eu tô feliz de comer uma coisa que eu comia quando era criança. Mas sabe por que que eu tô comendo? Porque eu não tenho preguiça de fazer. Também vocês façam em casa, que é uma delícia, gente. Não dá pra perder um negocinho desse, ó. Que vocês, muita gente vai dizer assim, ai que nojo, mas não faz nojo. Tem que saber lavar. E não dá nojo nem na hora de lavar. Isso aqui não pode ser jogado fora. É um pecado jogar isso fora, viu, gente? Ó, passa em casa, vocês vão adorar. E come. E come, né? Ó. Agora filma eu, então, Alexandrina. Quero ver você filmar eu. Quero ver se é tão gostoso igual você fala mesmo. Nossa, ué. É muito. Tá vendo eu? Tô. Tá filmando, Alexandrina? Tô. Vou botar o óculos pra dentro. Filmando você direitinho. Olha. A farinha é uma delícia. A tripa também. Ah, não, eu tô tomando coragem, sabe assim? Nossa, é gostoso. Eu tô falando. Parece um torresmo. Uhum. Nossa. Torresminha polu. Tem mais lá, Alexandrina? Tem mais. Pega aqui. Ó. Dá aí pra ele, Valdomiro. Não, põe não. Pessoal, eu vou dar pro Valdomiro, ele gosta mais que eu. Gente, mas olha, não, não é ruim. Não é. Parece uma pururuca, uma pele pururuca mesmo. Nossa. Torresmo pururuca. Faça na sua casa, você vai adorar. E com essa farinha de pinto aqui, ó, delícia. Essa farinha é uma delícia, gente. Gente, estou aliviado, porque a comida estava gostosa. Eu estava com medo que tivesse meio um gosto de tripa de porco, sabe assim? Não, não tá. Sabe aquele cheiro que fica quando a gente limpa ela, né? Mas vai provável. Na Bahia? Pode fazer na sua casa. Conta aí, Alexandre. Na Bahia, a gente chega assim, ó, e a gente, eu chegava assim, servia na cara dos outros, eu pedia uma pra dona da casa. Você pedia? Bisa, você não me dá uma tripinha dessa pra eu assar? Eu assava. E eles davam? Uhum, já. O povo é bom, né? Uhum. Filmando pra cá? Muito bom. Não, ela tá filmando. Não, tô filmando tudo direitinho. Eu vi que ela não tava mexendo. Uhum. Gente, então agora nós vamos experimentar a chicória? Vamos. Você vai experimentar primeiro, eu vou experimentar primeiro, o Valdomiro não, vai filmar. Não, põe no seu... Aproveita que você já tá aí, daí você põe. Você consegue filmar eu? Eu acompanhar consigo. Eu? Consigo. Vai lá, hein. Vai lá. Vai lá. Quero ver. Ah, vai, eu indo. Como é que eu vou servir, filha? Não tem nem colher pra servir. Aqui, ó. Essa colher aqui, vai. Essa colher tá limpa. Põe ela na água aqui. Olha lá, olha lá. Limpa, limpa, limpa. Filma aqui, Alexandre. Ah, eu tô filmando. Você tem que filmar o que eu tô fazendo, filha. Olha lá. Olha lá. Agora sim. Agora sim. Olha lá. Eu tô que nem o Murilo filmando. E a mandioca eu posso pegar aqui? Pode. Nossa, que mandioca linda, gente. Nossa, tá. Amarelinha, amarelinha. Amarelinha, amarelinha essa mandioca. Lindaça. Nossa, ela tá desmanchando. Tá. Tá maravilhosa. E foi cozinhada no fogão a lenha? Nossa. Aí, Chico, você tá bem na fita. Tô bem na fita? Tá. Tá aparecendo eu, Alexandre? Tá. Tá filmando? Tô filmando, Chico. Ai, olha aí, ó. Filmando o Chico perfeitinho. Que delícia, Alexandrina. Eu vou falar pra você, eu nunca comi uma escarola desse jeito. Aham. Uhum. Nossa, é uma delícia. Com tomate e com cebola. Aham. Uhum. Isso aí com arroz é muito bom. É, combina com arroz. É, e com a canjinha também, um caldinho de mandioca. Mas com a mandioca também combina. Isso aqui é pra rebater a gordura da tripa.
Eu vou comer, que é pra rebater a gordura da tripa. Alexandrina, parabéns. Obrigada. Faça na sua casa, é uma comida leve, saudável. E, pra que... e olha, pra mim não tá amargo isso. Ah, eu achei um pouquinho. É? Então agora você experimenta, eu quero ver se vai falar se tá amargo. Ah, tá. Pera aí. Eu tava aparecendo lá ou tava aparecendo só não, minha... Não, tava aparecendo você todo. Eu vou comer isso aqui, que é pra combater a gordura do porco que eu comi. Ah, não, você não tá com fome mesmo. Não, não tô com tanta... Agora eu já comi a comida de pinto. Mas diga aí, agora, Alexandre. Deixa eu ver. Vê se não tá quente. Não, quente não tá. Não. Tá gostoso? Tá uma delícia. Sumiu a magra, não sumiu? Uhum. Aí, você não vai querer com a mandioca? Sumiu. Não, com mandioca não. Eu vou... Um pedacinho pra você de mandioca. Não, depois eu vou fazer um caldinho. Ela vai fazer um caldinho. O negócio dela é caldinho. É uma delícia, gente. Ó. É fácil e barato de fazer. Baldomiro não vai comer, né? Não, agora não. Vou fazer o arroz. Vai esperar o arroz. Beleza. Não, vou fazer um platinho com arroz. Isso aqui pro fígado deve ser uma delícia. É bom pro fígado, é bom sim. Olha, quem tiver com problema no fígado pode comer isso aqui. Alexandrina, tem espaço ainda pra comer mais alguma coisa aí? Agora não. Não? Olha, agora eu já comi. Já não, eu falo. Não, eu já comi a carola, né? É. Eu já comi hoje cedo. Farofa. Antes de você chegar, eu comi um prato de farofa. Não era pra nem ter comido tanta farinha. Farofa de ovo? Não, de carne de porco. Uhum. Misericórdia. Então, mas é que eu ia oferecer um doce de jiló pra você. Ai, o doce de jiló eu quero experimentar. Ah, isso aí ela quer, né? Eu vou lá buscar no carro, então. O doce de jiló eu quero experimentar, que eu quero, eu tô curiosa como que é esse doce de jiló. Uhum. Porque eu nunca vi na minha vida doce de jiló. É, eu também nunca vi. Eu vou lá buscar, não sei, pra nós ver como é. Não sei lá, nem como é que faz. Olha o doce aí, Alexandrina. Doce de jiló. Caraca, você não vai conseguir abrir isso aí, acho que vai ser o Valdomiro, viu? Deixa eu ver se eu consigo. Eu duvido que você vai abrir isso. Abriu? Tá forte, Alexandrina. Fica a tripa de porco, pai. Eita. Menino, isso aqui é giló? Será que ela amarga? Deixa eu ver. Menino, gostou? Que delícia. Delícia? Como que faz, será? Vai querer fazer agora, olha lá. Ai, eu quero. Alguém já me passou a receita uma vez. Sério? Demora vários dias, parece, pra fazer. Menino. É aprovado? Muito. Vai pegar mais? Eu vou. Nossa, Valdomiro. Bota o pratinho pertinho lá pra nós filmar. Isso aí. Olha. Nunca tinha visto na minha vida. Ela pegou logo dois, gente. Dois. Gente. Como aqui, Valdomiro, você vê. Encantado. Antes do almoço. A cara do Valdomiro. Olha, Valdomiro. Ele não tá acreditando que vai ser bom. Nossa, mas é uma delícia. Não, não. Não. Você já comeu? Lembra bem? Não. Doce de figo. É, de figo, né? Você já comeu? Não, nunca comi. Como pra você ver? Vou filmar você comendo, será? Eu vou comer. Coma pra você comer. Menino, como será que faz? Ah, não, eu quero fazer. Ó, Alexandrina, vai chover receita de doce de jiló pra você. Você vai ver, o povo vai te falar como é. Bom. Gente, só que eu vi que esse jiló é do compridinho, né? Uhum. Não tá parecendo jiló. Aí, tá pronto, Valdomiro? Uhum. Nossa, que delícia. É assado na brasa, ó. Esse é o diferente. Nunca sabia. E fica crocante, não? Fica. Não tá fazendo barulho? Não. Nunca tá úmida, né? Mas ficou crocantezinho. Não, agora eu não vou comer tripa mais não, pra não tirar o... Chega, né? Tá mal chegada. Chico, eu vou pôr aqui pra você comer. Então põe pra mim. Que delícia! Sim, vai. Gente, tá linda essa mesa, assim, com detergente, sabão, aquele tanquinho... Tudo sal! Bem tudo... fubreca, meu. Chega, um só tá bom. Um só tá bom? É, eu não quero comer muito doce. Nossa! Não posso engordar. Mas ele é de uma empresa, não é? É de uma empresa, é.
sempre. Mas teve uma pessoa que já me ensinou. Essa é coisa de mineiro. Esse daqui, cara, eu quero aprender. Vai querer, né? Doce de giló. Mas onde é que eu vou achar esse giló comprido? Gente, esse giló comprido parece um pepininho, né? Então, tá parecendo pepino. Tem cheiro de nada. É, mas tá uma delícia. E é igual doce de figo. Igualzinho. Igualzinho doce de figo. Parece que é doce de figo, Valdomiro. Lembra muito doce de figo. Lembra, mano? É. Nossa, é uma delícia. Quando não tiver figo, giló. Já como giló? É. É. Será que se fizer daquele outro não dá certo? Que outro? Não sei. Quantos dias será? Eu vou fazer um teste. Aí, pessoal, quem sabe receita de doce de giló? Dá pra Alexandrina. Manda pra Alexandrina, manda pra mim. Por escrito. É. A gente vai tentar fazer. Nossa, é uma delícia. Alexandrina, vamos dar abraço? Vamos. Ah! É, olha, eu vou comer um de novo. Já vai comer mais? Eu vou. Mas Sandrina não vai dormir nos abraços, então, né? É, não, eu não vou dormir, eu quero ver. Mas giló assim comprido tem? Oi? Tem giló assim comprido? Tem giló comprido. Esse aqui tá parecendo um pimentinho. Um pepino, né? Um pepinozinho. Não, mas é giló sim. Então, obrigado, Maurício. Obrigado, Maurício. E Paula, que deram o doce de giló pra gente. Nossa! Lá de Pouso Alto. Isso daqui, quem quiser, pode mandar mais. Se eu for lá, eu trago mais pra você, tá, Alexandrina? Ai, ai. Que tá bom a beça. É, tá bom pra ti, quando eu viro. Vai sentar não? É. Vai sentar pra mim aqui. Vamos nessa com a mão aberta? Vamos nessa que tá bom a beça. Ah, tá. Tá aparecendo todo mundo? Tá, né? Tá aparecendo o Chico, a Alexandrina. Valdomiro. Valdomiro. Também. E as roupas no varal. É, não tem nenhuma calcinha pra ele. Não. Fazer assim pra... É que tá tudo molhado. Prontinho? Ó, o Valdomiro foi um custo trazer ele aqui, que eu não sei, acho que depois do almoço ele dá um soninho, queria dormir. É, né? O soninho dele. Eu fico meio sonolento, na verdade. Valdomiro, a gente tem que prestigiar nossos fãs, cara, tem que dar uns abraços. Não, por isso que eu fiz esse sorcinho pra mim, né? Não fica com essa cara de coitado, não. Tem um fã-clube pra você também, filho. Tem, entendeu? Mas a Alexandrina tá muito fã pro culpado, né? É, tá com ciúme desse sono. Olha, eu não tenho sono. O Valdomiro deve ser que ele tá com anemia, porque vive assim, ó, cochilando. Valdomiro, você acorda pra vida. Mas ele tá trabalhando muito, né, Alexandrina? Né? Eu trabalho mais do que ele. Ah, mentira. Mais porque você acorda meia hora antes, né, Alexandrina? Ó, eu limpo casa, eu lavo banheiro, eu lavo roupa, faço comida. Valdomiro, eu tô trabalhando mais do que tu. E não vi. Olha a minha idade pra sua. Você fica assim, cochilando. Qualquer coisinha já tá cochilando. Alexandrina, você tá falando que você trabalha mais dia, mas isso é o que você acha. Então. Não é o que o povo do YouTube imagina. Não, mas peraí, então fala o que que você faz pra rebater nela. Ó, hoje já consertei cerca, tratei da Peppa, tratei do Zulu, tratei das galinhas, limpei o terreno. Abriu a porta pro Chico Abelho, o portão. Abriu a porta pro Chico Abelho. Senão, Alexandrina, tem que descer a escada. Joguei lixo lá pro lixeiro. O que mais? Dei uma carpinada lá embaixo, que eu não quero que as minhas... Galinha. Não, que as minhas galinhas saiam. Dei uma carpinada lá embaixo e dei uma acertada na cerca. E carpinei a cana de açúcar também, lá que tá crescendo demais lá. Eu não quero pouca cana de açúcar, lá que tá brotando muito. Fiz um punhado de coisa lá. Recolhi ovo das galinhas. Ó, pelo tempo que ele falou, demorou mais do que o seu tempo. Ele fez mais coisa. Você não sabe que o seu mamadinho é o... Eu lavei roupa hoje. Pois então, vou trazer por escrito todo dia que eu faço. É, vamos anotar no caderno, depois a gente decide quem que trabalha mais, tá bom? A Alexandrina só falou no celular até agora. Ah, ela fala mas muito no chegar. Celular, ela é verdade muito. Também. Hoje eu falei mas, pouco. Não sei se isso é trabalho ou não é trabalho, né? Porque tem que... quem atende o celular, o telefone, o que que é? Telefonista. É, então é um trabalho, é um trabalho, é um trabalho. É uma profissão. Gente, eu acho que vai dar empate, viu? Acho que vai dar empate. E vai vir chuva. É. Bom, agora, quando a gente for pra Bahia, o Valdomiro vai trabalhar em dobro, né, Valdomiro? Vai! Você vai ter que lavar roupa, aí eu quero que fazer ver. Aí eu saber como é que é as coisas. Aí eu vou fazer o serviço dela, que ela faz. E o seu. E o meu, que eu tenho que fazer. Isso e nós vamos se divertir na Bahia! Ei.
Aí vocês... Mas tem que trazer uma sandália pra ele, não é isso? É. Sandália de pneu, né? Sola de pneu de carro. Eu vou. Tem que trazer. É, não podemos esquecer. Não, não podemos esquecer. Pra pagar o trabalho em dobro dele, lógico. Número 41, não esqueço. 41. 41. Ah, Chico, você anota, porque se depender de mim, eu esqueço. Alexandrina, mas você que é casada com ele, você que tem que saber essas coisas, é verdade, não eu. Né? Ô, louco, por favor, dá um beliscão nela. Se depender dela, ela não traz. Ela traz o tempero baiano, traz o leite de coco, de, traz de licuri, o licuri. Mas a sandália do Valdomiro, eu vou procurar lá na feira, lá tem. Alexandrina, não podemos esquecer. Valdomiro, se eu esquecer... Ali tem um pneu de carro, eu faço uma sandália pra você. Nossa, melhor ainda. Você sabe fazer? Eu sei fazer. Não, mas então pronto. Vamos só fazer. Só é ter a faca bem amolada. Não, nós vamos trazer, trazer uma de lá. E aí você faz outra. É. E eu faço outra, ó, porque eu sei fazer. Combinado, hein? É, eu sei fazer. Só é ter o prego, porque aquilo ali é fácil. Você pega uma coisa assim, um pneu de caminhão e fura assim por debaixo. Aí você pega a correia de couro e vem com ela assim por debaixo. E as duas pontas, você cruza uma assim na outra. Ela é assim cruzada, ó, uma na outra. E vem com a tira aqui por debaixo. É assim que ela é feita. É assim, não é? Você tem as ferramentas para fazer, será? Eu não precisa tenho. De umas tesouras. Precisa de uma tesoura de verdade. Então nós vamos comprar as ferramentas, eu quero ver você fazer isso. Ah, então tá bom. Não, eu vou achar o máximo fazer, sei lá. Chico, vai filmar você fazendo. Vou filmar, eu lógico. O meu pai fazia muito aquela sandália. Mas qualquer pneu serve? Qualquer pneu, é. De preferência. Que seja assim, ó. Que seja preto e de borracha, é, né? É, de borracha. E aqueles que seja que dê pra cortar assim por debaixo. Tá bom. É. Se a gente ir no sapateiro, o sapateiro já faz tudo. E eu só... Ah, mas pera. O sapateiro já faz tudo, não. Pera, é você que tem... Aí você vai querer ganhar mídia em cima do sapateiro? É? Eu fazer não. Cortesia com o chapéu do sol. Conta direito essa história, Alexandrina. Não, não. Vem, não. Tá bom. É bom você fazer. Bom, então vamos falar mandar os comida? Abraços, vamos gente. Dar os abraços. Vamos. Gente, ó, depois de um monte de uma comidaiada hoje que a gente veio fazer escarola, mas apareceu uma tripa no meio, apareceu um arroz, apareceu uma mandioca, que e mais? A gente e um doce tudo. De giló. E um doce de giló. Doce de giló, muito bom. Obrigado, muito Maurício bom. E Paula, que deram o doce de giló lá da loja deles, lá de Pouso Alto. Foi mesmo que comeu um doce de figo. É, parece um doce de figo, é isso mesmo. Tá, mas da hora. Ó, quem aprovado. Souber a receita do doce de giló, pode me dar que eu faço. Aguarde que vai vir um montão de receita. Ai, ai. Gente, então vamos dar uns abracinhos para a turma? Beleza? Beleza. Vamos. Bom, Mara Rangel de Rosário do Rio Grande do Sul. Rosário do Sul do Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Valdeli Pureza de Curitiba. Um abraço. Um abraço. Albert, Gabriele e Benjamin de Erechim, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Cidinho Afonso de Brotas, São Paulo. Um abraço. Abraço. Seu Pedro e Dona Angelina, a voz do Rafael da Banha de São Paulo. Um abraço. Uma tal de Ana Padovani do Rio de Janeiro. Um abraço. A Ana falou assim, que a gente esqueceu de dar abraço, ela foi parar no pronto-socorro. Que é? Porque ela ficou mal acostumada. Cara. E o dia que a gente não deu, ela falou, o que aconteceu? Hoje eu esqueci que hoje ligou um amigo dela, que ele quer vir aqui. E aí agora eu esqueci o nome. De noite ele vai ligar pra você, Valdomiro. Ah, tá. É, aquele que é não, mas manda você. Ele mandar a ficha dele antes, porque a gente não aceita qualquer um, não. É verdade. É. Atestado de antecedentes, tudo assim. Ele quer falar com o Valdomiro de noite. Então, tá beleza. Bom. Um abraço para a abraço, Ana Padovani. A gente não vai esquecer mais disso. Um abraço para você e pro Rogério, viu? E pra Cris, que a Cris fica com ciúme. Cris, um engenheiro, abraço, que Cris. Bom. A Cris encheu tanto o saco do Valdomiro que ele resolveu dar um abraço, né? Alô, Cris, um abraço pra você, viu? Todo mundo tá dando, mandando um abraço pra você. Agora vamos... A Cris do Paraná. Valdomiro. Curitiba do Paraná. Chico Talento. Deixa eu desligar. Chico Talento, não. Eu Leno. Não sou lento. Ah, lento. Ah, eu não sou nada lento, não. Vanilda de Sorocaba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Eni Vicente de Betim, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Angélica de Aracaju, Sergipe. Um abraço. E Benedito de Cajueira Paulista, que queria comer a tripa da Alexandrina. Um abraço, Benedito. A tripa do porco. Ele que me deu a receita da galinha. Eu vou estar fazendo, seu Benedito. Ou antes de ir pra Bahia, a gente vai estar fazendo. Vai fazer? A gente vai, né, filho? Beleza, então vamos. Aí você vai filmar, né? Me chama. É, porque senão o Valdomiro, às vezes, ele filma, mas falta um pedaço da minha mão. Aí, se ele for filmar, vai faltar um pedaço do...
buraco do pano de prato. Não, dá pra dentro do pano de prato? Próxima vez falta um pedaço do pé seu. Ela não pode dar gente, língua. Por favor, discuta a relação fora das câmeras, vai. É muito feio. Por favor, gente. Bom, gente, quem não recebeu abraço, sinta-se abraçado. E até a próxima, né? É. Um abraço. Vai dar um abraço pro seu Benedito? Já deu? Mandou. Da tripa? Seu Benedito da tripa. Da tripa. Um abraço pra Lúcia de Conópolis. Ah, Lúcia de Conópolis. É, um abraço, Lúcia. Um abraço pra Odília e o filho dela. Um abraço. E pra Maria e o filho dela, que chama o Alex. Um abraço, Maria. Pra vocês tudo. Depois a gente vai mandar mais. Tá bom. Tá bom? Então, vamos mandar um abraço então pra Lilica de Itupeba. Lilica, um abraço. Um abraço. Pronto. Chega, acabou. É, chega. Deixa pro próximo filme agora. Ah, é. Deixa pro próximo. Rodando. Tá rodando. Tchau. A cabeça do Valdir tá rodando. Um abraço.